Acordou. Na hora de jantar, você acorda mesmo, né? A mamãe lá. Vamos lá. Ó, ó. A montando comidinha aí pra você. Vamos comer Ó. um pouquinho. A Maria. Olha que prato bonito, meu amor. Olha, tomatinho, batata. Maria. Maria, essa comidinha aqui, ó. Olha que beleza. Top demais. Ô, neném. Olha o tomatinho aqui da Maria, ó. Comeu quase tudo, né? Mas também já tinha mamado igual louco, né, filho? Fala a verdade. Hein? Ó, ó, ó. E você, que você tá fazendo aí? Come um biscoito, Mamãe gordura. até comprou um fone top pro Pra dar papai. suja. Opa! Você viu tanto Tirou tempo tudo na da boca? boca. Ninguém vai tomar você, não. Dá impressão. Cadê Maria? Você tá comendo seu short? Esse é o short da Maria. Você vai comer seu short? Que gosto que seu short tem? O que você tá fazendo perdida aí no corredor? 4 horas da manhã. É. Maria, olha só, pessoal. Olha só. Se cagou-se toda. Bom dia, Maria. Como que tá? Nossa, Deus, que cocôzão. Você se cagou inteira. Agora tem que tomar banho. Limpar não vai adiantar. Que é isso? Cadê o dedinho? Ah, que sono, velho. Nossa, Pera, Deus! filha. Calma, Maria! Meu Deus do céu! Que isso, Maria? Não dá nem pra pesar a fralda. Nossa, Deus! Maria do céu! Que confusão! Isso, Maria! Olha aqui, pessoal! Olha aqui! Aí, Daiana, Luiz já cagou um desse aqui. Júlia. Aí, Pedro Henrique. Nossa, tá perdendo. Meu Deus do céu! Ai, que menina suja! Credo! Olha a roupa! Meu Deus do céu, vai ter que dar uma lavada nessa roupa! Olha o trocador como ficou! Maria do céu, pelo amor de Deus! Essas Oh, câmeras. meu Deus! Hã? Papai não acessa as câmeras aqui de casa. Tá Quando limpo ele agora, né, tá. Maria? Tá limpo agora, né? Como que amanhece toda cagada? Como isso é possível? Sai ali, você tá brincando aí disparado. Vai, amor, força. Vamos comer arroz! Gente, você quer. Quem não. Espera queima a boca. Você ouviu sua mãe. Neném, aqui, acabou a comida. Aí, acabou. Bom que não é com essa roupa. Olha o pedido, seu Maduga. Põe o chapéuzinho pra ver. Vamos. Põe. Não esconde, não. Vamos, olha. Aqui. Aqui. Olha lá. Vai pra escola, filho? Neném. Maria. Pra escolinha? Tá feliz? Tá feliz, filho? Na escolinha? Ó, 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 ó. Feliz? Maria! Almoçar.
dando conta de levantar aí? Tia Nath falou que ficou em pé hoje. Ah, só vai ficar em pé em casa, vai andar em casa, porque se andar fora de casa, vai andar. E olha o oi dela, é de Jabuticaba o oi dela, ó, ó. E aí, Bilha, como que foi? O que você fez lá hoje? Ai, papai! E como que o Babidi fala? Medimu! Mas em pedacinho, papai. Comer tudo, ó. Comer tudo. Isso é você. Você tá fazendo na escola. Você tá fazendo na escola. Você tá fazendo na escola. Ô, neném. Vai. Vem. Você tá pisando no meu pé? Aí. Vai? Vem, por que você tem saia, Ana? Vai, neném.